Fala aí, meu povo! Vocês estão bom? Tudo tranquilo por aí? Galera, estamos mais uma vez aqui na garagem para descobrir um barulho aqui que tá acontecendo aqui na nossa caminhonete, na 20 aqui. Um barulho aqui na roda, do lado direito, lado do passageiro. E tá enchendo o saco já. Passa num barulho, parece que vai cair a roda. Já levei a alguns lugares aí, não descobriram. E, enfim, agora a gente vai tentar descobrir. E eu creio que não está difícil, por quê? Vou virar a câmera aqui para vocês dar uma olhada. Tá vendo? Tá fazendo um barulho dessa roda aqui, ó. Parece que vai cair a roda. Só que, ó, quando você bate aqui no pneu, vê se vocês conseguem escutar aí, ó. É esse barulho aí, ó. É esse barulho. Agora vai saber lá o que é, né? A gente vai desmontar essa roda aí para saber o que é. Do outro lado tá tranquilo, tá de boa, não faz barulho nenhum, bem firminha. Quando você bate aqui, ó, você ouve lá do outro lado lá. E aí a gente não sabe o que é esse barulho aí. Só o único jeito de descobrir é desmontando aí para analisar o que é. Olha o barulho forte. Parece que a roda tá solta, mas não tá solta não. A gente vai desmontar ela e vamos tentar achar aí esse defeito aí. Dizem que é um defeito crônico aí das caminhonetes D20, A20, C20, C10, por motivo da suspensão. Mas enfim, eu creio que não tá tão difícil não. Nós vamos desmontar ela aí. Segue aí com a gente aí para ver o que tá acontecendo aí. Vamos lá? Já tiramos a roda da bruta. Rodinha pesada essa, viu? Já tô dando uma analisada aqui. Eu troquei, galera, recentemente os pivôs dela, tanto inferior quanto superior, tá vendo? Então, o pivô superior é zerado e o inferior também é zerado. Já dei um confere na suspensão aqui. Na suspensão em si não é nada, só que quando você bate na pinça, ela faz o barulho. Aí, olhando aqui no detalhe, olha aqui que achei aqui o defeito da bruta. Tá vendo aqui, ó? Ela tem uma trava da pastilha. E essa trava, ela quebrou. Ó. Soltinha aqui dentro. Olha o barulho que isso aqui faz. Olha o barulho. Parece que vai cair a roda.
Então essa trava aqui da pastilha. Nós vamos soltar aqui. Vamos remover a pinça para fora, né? A parte dela, né? Porque ela tem uma... A pinça, ela tem a parte inferior e a superior. A inferior ela abre pra gente trocar a pastilha. E essa outra aqui ela fica fixa. E aqui, por cargas d'água, não sei o que aconteceu, quebrou a trava. Agora eu falo, onde eu vou achar essa trava? Ela tá soltinha aqui, ó. E aí quando você passa num buraco, ó, parece que vai cair a roda. Mas graças a Deus é fácil de resolver. Tá vendo aqui, ó, pivô novinho, zerado. Tanto inferior, ó, inferior como superior, zeradinho. Molinha nova também. Então a gente vai dar continuidade aqui. Vamos desmontar isso aqui para ver como é que a gente vai fazer para trocar isso aqui. Ou achar essa outra trava aqui. Mas vamos lá, vai ficar bom. Menos mal, né? Eu acho que é fácil de resolver isso daí. Vamos para cima aí, vamos desmontar aqui. Vai acompanhando aí a saga do barulho da Da-Vinci. Vamos aí, vamos acompanhando que a gente vai deixar esse lado sem barulho nenhum. Top. Nós já tiramos aqui a porca, né? Vai uma porca aqui, um parafuso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tirei aqui na alicate de pressão porque espanou. Mais essa. Mas não vai arrumar. Essa disco de freio, ele é diferente das D20. Ela é um pouco mais... mais tranquila de se mexer, eu acho. Aí aqui tem essa trava também, ó. Tem essa aqui e essa aqui. Como que vai sair isso aqui? Batendo. Você vai batendo aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo com uma mão só. Você vai batendo, ela vai saindo. Porém, eu não vou conseguir com uma mão só. Você bate aqui assim, ó. Ó, tá saindo, ó. É que eu tô com uma mão, só que com o martelinho. Ó, tá vendo? Ela vai saindo. Tá vendo? Tá vendo? Vai batendo devagarinho, ela vai saindo. Tá vendo? Vou tirar aqui devagarinho, ó. Tá vendo? Até ela pular pra fora. Pulou pra fora aqui, ó. Ela é prensada, tá vendo? Ela é dessa forma aqui. Ela é essa chapa. E vem essa outra aqui também, ó. Pra dar pressão pra pinça não ficar pulando. Aí você só abre aqui ela pra cima aqui, ó. Puxa ela pra cima aqui, ó. Pera aí que nós vamos conseguir aqui. Pera aí. Uma mão só é difícil, né? É só puxar a pinça pra cima que ela sai fora. Pera aí que a gente vai puxar aqui ela. Com uma mão fica um pouco mais complicado, mas se eu puxar ela aqui, ó, ela sai, ó, tá vendo? Ela sai completa. Aí você vê. Saiu. Saiu completinha, tá vendo? A pinça saiu completa. Vou colocar ela aqui. Aí nós vamos ver lá o bendito do barulho. Mas nós vamos resolver. Aqui, ó. A molinha aqui, ó. Essa molinha aqui, ó. Tá quebrada. Vamos tirar ela aqui. Só tem em cima. Só na parte de baixo que tem a mola. Vamos verificar o que aconteceu nela aqui, ó. Mas essa parte aqui. A pastilha também tá boa, não tá ruim. Comeu um pouco os cantos aqui. Mas eu não vou trocar agora não. Dá pra andar mais um pouquinho. Aí depois a gente troca ela. Mas é isso daí. Eu vou procurar uma travinha. Eu vou arrumar essa. Vou ver o que aconteceu aqui. Pra gente poder montar de novo. Sem que faça barulho. O disco também tá numa espessura bacana ainda. Também não tá ruim. Tá meio escuro aqui. Tá vendo? Tá numa espessura bacana. Você viu? Mas não tem segredo, pessoal. A pinça aí do tamanho de um cavalo. Puta merda, mas também pra parar um trem desse, né? A pinça tá de boa, tá tranquila. E aí a gente vai arrumar essa trava aí. E aí a gente vai montar de novo. Beleza? Vamos arrumar a trava aqui e a gente já mostra pra vocês aí ela prontinha.
Tranquilo? Então, galera, nós colocamos aí a travinha, pegamos uma travinha nova, tá vendo? Agora ficou zero. Agora a pastilha não bate mais ferro com ferro, tá vendo? Travinha bem encaixadinha. Se não ficar bem encaixado com a trava, galera, ó, nem barulho faz mais, ó. Porque senão fica batendo ferro com ferro. Parece que vai cair a roda. Agora ficou top, ó. Ficou bem legalzinho. Então, certo é deixar correto. Se pensa que é amortecedor, pensa que é pivô, você pensa que é tudo. Mas é essa bendita dessa travinha aí que dá novidade. Ela é de aço. Agora a gente vai montar aí para dar uma confirmada mesmo andando. Eu creio que resolvemos o problema. Beleza? Vamos lá, vamos montar. E a gente vai... Ah, eu vou mostrar para vocês também a tampinha dessa roda. Eu já tinha postado já. A galera ficou curiosa. Essa tampinha aqui, ó, ela vai na roda lá, certo? E aí os encaixes dela sempre dá novidade, véio. Sempre cai, sempre alguma... E aí antes de montar o pneuzinho aqui, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz pra não perder essa tampinha aqui, ó. Bem legal. Mas eu vou acabar de montar aqui a pinça e já mostro pra vocês aí. Tá aí, pessoal, pronto, já montamos, estamos colocando a roda no lugar. E agora a gente tá montando essa parte aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, essa capinha aqui da roda, véio, ela tá escapando. Você anda com ela, ela escapa. E já quase perdi umas duas dessa. O que eu fiz aqui, ó? Ela trava nos parafusos, né? Só que se deixar só nos parafusos, ela vai dar ruim. O que eu fiz, ó? Eu peguei umas borrachinhas daquelas de torneirinha de água, de uns, como que fala, um chuveirinho lá que os caras têm lá na material de construção. E aí o que eu faço? Aí eu coloco no parafusinho de roda de blazer 15 milímetros, tá vendo? Eu coloco com essa borrachinha aqui, ó, e jogo aqui, ó. Tá vendo? Uma mão só é difícil, mas pera aí, vamos lá. Tá vendo? Jogo ela aí, ó. Tá vendo? Aí a borrachinha trava junto com o copinho. Ela trava lá, ó, tá vendo? E aí não deixa escapar. Então se você fizer isso aqui, se você tiver com problema e também quiser fazer as mesmas coisas, tá bom. Porque aí não tem risco de você perder o copinho. A capinha aí, ó. A capinha é cara. Então aí você pega, prende, aperta bem, tá vendo? Vai chegar lá no fundo do parafuso, mas aí vai dar uma esmagada aqui na borrachinha. E aí você consegue segurar ela, fica firme, fica fixo. Entendeu? Mas é isso aí, galera. A gente conseguiu fazer a manutenção. Provavelmente, creio que já parou aí o barulho. E aí a gente consegue andar um pouco mais tranquilo. O que eu detesto é andar com o carro fazendo barulho externo. Interno até que vai, interno a gente liga um som, coloca um modão e pau no gato. Mas barulho externo, suspensão, nossa, é horrível. Eu particularmente eu não curto não. Eu não curto. Mas eu creio que agora vai ficar legal. Eu acho que agora vai ficar top. Vamos montar, fazer um teste aí. E bora pro abraço. Pessoal, se não for pedir muito aí, se inscreva aí no nosso canal aí. Deixa um joinha aí, dá um like aí. Se possível, ative no sininho. Porque os vídeos que a gente for lançando, aí vocês vão ficando sabendo aí. Qualquer problema que eu tiver, que eu acho interessante passar aqui para conhecimento, eu vou passar. Fora os nossos eventos aí também, né, que a gente vai passando aí
para mostrar para vocês aí. A gente tá para montar um projetinho nela ali. Inclusive, o Maldoso tá aqui, vendo o Maldoso aqui, ó. A gente vai montar um projetinho nela para mais futuramente aí. E vamos dando um jeitinho nela, vamos dando um talento aí também. O pessoal perguntou também muito, eu vou fazer um outro vídeo explicando, porque nós abaixamos ela. Ela tá baixa, né? Então demos um grauzinho nela aí, ó, tanto na traseira quanto na dianteira. Tá alta porque nós ligamos no macaco, mas ela deu um grauzinho bacana. E ficou boa de andar, cara, ficou top, ficou macia. E não gastei muita grana, hein, galera? Não gastei muito dinheiro. Se mandar fazer uma suspensão preparada para ela, o custo é alto. O custo é alto. Mas do jeito que eu fiz, ficou bacana, ficou legal. Também vou passar para vocês aí, num próximo vídeo aí, eu vou mostrar para vocês o que eu fiz. Só dar um spoiler aqui, ó. Isso aqui foi o que eu ranquei de fecho de mola lá atrás. Fecho de mola lá atrás. E aí, ó, ela ficou num grau bacana. Só que, ó, eu cortei as molas, óbvio, né? Mas eu cortei, ó, eu cortei um L,5 só. Só um L,5 de mola. Só um L,5. E ficou no grauzinho bacana, ficou macia. Não ficou pulando. Também mexi nos amortecedor, ficou bacana também. Ficou um carrinho gostoso, confortável de andar. Tranquilo, pessoal? Então vamos lá. Segue a gente aí. E logo mais teremos mais vídeo no canal aí. Valeu, pessoal. Um abraço. Até mais. Valeu.